Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Curiosidade do Sertão da Paraíba. Hoje nós estamos aqui com esse gado aqui, pessoal. Uma garrota aqui que pariu, a bicha é brava, viu? Nós já corremos aqui desde de manhã para ver se a gente conseguiu pegar ela. Eu consegui pegar aqui, estou com o meu primo Luiz aqui. Mas ela começou a brigar aqui, não teve como a gente levar não. A gente foi buscar meu amigo velho, nosso vaqueiro velho que está ali, ó, Tubar. Que ele trouxe aqui uma careta, que na careta fica mais fácil a gente levar ela. Desde já eu peço aí que vocês deixem o like de vocês, se inscrevam no canal, se ainda é inscrito para estar ajudando. Eu vou virar a câmera aqui. Esse aqui é meu primo velho Luiz. Olha a situação, meu amigo, nós estamos aqui, ó, desde 10 horas. Agora hoje ela vai, nem que seja morta, ó. Desde de manhã, né? Desde de manhã, meu filho, nós estamos nessa luta aí, ó. Agora hoje ela vai. Ele disse que vai de um jeito ou de outro, que nem que seja os pedaços. Nem que seja os pedaços dela. Nós sofremos. E aí, Tubo, tem jeito aí? Torar, dar uma mascazinha nela aqui pra ela não ver o resto do outro, né? Tá com medo da coisa torar aí, Tuba? Tá, mas vamos ver aqui que ela não vai enxergar tudo. Ela tá mais calma, né? Tá, mas ela tá calminha. Ela tá mais calma depois daquela hora. Cuida! Nós fomos em casa, ela ficou mais calma aí. Pera aí, meu amor. Dá na venta dela, Tuba, pra ela ficar. Não, deixa ela aqui pra nós. Já tá bem mais calma, Luiz. Ela se acalmou mais. Eu acho que é por causa das vacas também que tá aqui, ó. Ela já deu. Cuidado com uma vaca dessa. Cuidado dessa aí. Entra nessa daí não. Agora aqui ela vai, viu? Boa. Peraí, viu, só puxa. Meu amigo, tu barra. Já colocou a careta ali, Tuba, cuidado, não solta ela pra cá, viu? Que eu tô filmando aqui e ela vai me machucar aqui. Vai. Segura aí, Tuba, deixa ela vir pra cá não. Segura, Tuba. Rapaz, aí vai ficar, parece que ela não vai, não, vai ficar pior, viu? Se ela não foi abrir, tirar a careta que eu vou. Ele desceu? Vai subir. Aleluia! Calma! Bicha doida! Vai dar certo aí, né, Tuba? Vai, aí, ó. Bichinho aí, ó. Segura, Tuba. Segura. Segura, Tuba. Agora tá na luz. Tá de pé, Tuba? Ainda bem que nós já levamos o bezerro dela pra casa de moto. Se tivesse vindo aquela, já tinha matado o bezerro. Peraí. Troça a cauda dela, Luiz, que ela vem. Deixa pra ela não cair, se deitar é pior. Peraí. Deixa ela ir pra ela. E a cor? Oi? Quem tá pegado na cor? Ah, solta. Solta ela, viu? Alô! A garotinha vai fazer 3 anos ainda. Aí, galera, já chegamos aqui perto da residência do homem aqui, ó. É um pouco ali mais pra cima, ele falou que vai tirar a careta aqui mesmo, pra ver se dá certo aí com as outras duas vacas. Vai amarrar onde, Tuba? Amarra nesse aqui, ó. Amarra nesse pau aqui. Passa a gaia nesse outro. É diferente, menino. Não é o que ele vai ter ficado. Agora esse bonito foi na hora que ele pegou lá. Ela abriu a boca pra pegar o cara.
Maria. Agora, pastor velho, pega no preço do cavalo. Não. Agora na careta é bom que ela fica mais calma, viu? Nem dois romão desses que nem você e uma bichinha dessa não, aí. O preço tá perdido. Agora Pronto. Ah? Vai pegar ali, viu? Solta, solta. Vai, chama, Luiz. Deixa o cara dar a perna. Deixa o outro passar pra frente, Luiz. Lá, pra, as outras aí pra deixar lá pra trás lá. Vai. Ei, vai. Ei, vai. Ei, vai. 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 Ah, você tá sabendo que é corno? Agora ela vai. Valeu, galera. Mais uma vez eu peço aí o like de vocês, o joinha. Deu certo aqui, graças a Deus. A luta. Ah, deu certo já. E é isso aí. Fiquem todos com Deus aí. Deus com a cabeça na cada um de vocês aí. Valeu, tamo junto.